O G4 conquistou uma vantagem importante no jogo. Luana é a nova fazendeira. Parabéns pra você, Luana! Resta ao grupão reforçar suas estratégias. O reinado dela vai ser turbulento. Alguém vai passar pela porteira. Tem mais uma eliminação. Camila, Sasha Barry e Yuri. Tem encontro na minha varandona. A Fazenda Tudo a Ver. Este programa é patrocinado por Spirit, por um verão nunca acaba.